Por que investir em anúncios online em tráfego pago em 2023, parte 3? Porque o tráfego pago ele tem o poder de deixar o seu produto, a sua oferta, sempre na frente daquele cliente que tem interesse em comprar o seu produto. Imagina só comigo a seguinte situação. Depois de um dia cansativo de trabalho, você está ali voltando para casa, você pega o seu smartphone e vai mexer nas suas redes sociais. No finalzinho do dia, você vê ali um anúncio, né, de um hambúrguer, de um prato que você gosta muito, e aquilo automaticamente desperta uma fome, não é verdade? Ou então, quando você está mexendo lá no seu Facebook e do nada aparece a foto daquele tênis ou daquele telefone que você tanto quis comprar, mas que por algum motivo você não conseguiu. Você automaticamente lembra que precisa comprar aquele produto, não é mesmo? Tudo isso é tráfego pago. Entendeu agora por que é que você não pode ficar sem anunciar na internet?